thank mm -hmm. you hoje com o pastor Joseph Prince. Glória a Deus. Hoje eu tenho algo da parte do Senhor que vai te abençoar ricamente. Seja qual for a luta que você está passando, o Senhor tem uma palavra para você nesta mensagem. Estamos olhando para o Antigo Testamento, uma história que aconteceu na terra de Israel numa época em que o povo de Deus estava dominado e subjugado pelos inimigos. Às vezes a igreja hoje sente que não consegue lutar contra a onda mundana que varreu a igreja. Acha que estamos perdendo os adolescentes e as crianças para o mundo. Acham que os valores e a filosofia do mundo têm entrado forte na igreja. E nos sentimos até cercados, nos sentimos encurralados, nos sentimos presos pelo mundo. Israel se sentia assim nessa história. Naquela época os filisteus tinham oprimido Israel. E eles continuavam crescendo e tomavam as suas terras. Isto foi um pouco antes da história de Davi e Golias. Vemos essa história em 1 Samuel 14: durante esse tempo: não havia nenhum ferreiro em Israel. E a razão disso foi: e em toda a terra de Israel, nenhum ferreiro se achava, porque os filisteus tinham dito para que os hebreus não façam espada nem lança. Olha, o diabo tem medo. De que nós usemos a palavra de Deus contra ele. Amém? A Bíblia diz em Efésios 6: tomai a espada do Espírito, que é a palavra de Deus. Amém? A palavra de Deus é uma espada. É uma espada que pode cortar as cadeias da sua vida, que pode cortar os vícios da sua vida. Até o Filho de Deus, quando foi tentado no deserto, o Senhor Jesus nos mostrou o padrão ou um exemplo de como responder. As tentações do diabo. O diabo disse, transforma as pedras em pães. Ele disse, está escrito. O diabo disse, lança-te daqui. Ele disse, está escrito. Em toda resposta, ele disse, está escrito. Ele não disse, foi falado. Eu sei que tem crentes que dizem que Deus fala comigo, ele falou isso e aquilo comigo. Deus disse isso, Deus fala com eles o tempo todo. Mas Jesus falou das Escrituras. Ele falou da Bíblia, ele falou da palavra, a palavra escrita. Ele não falou, foi falado, está escrito. Amém? O diabo coloca medo no seu coração, você diz, está é escrito, Deus não deu o espírito de medo, mas de poder e de amor e de moderação. Quando o diabo falar, você está sentindo isso no seu corpo, isso vai piorar. Você diz, pelas suas feridas eu fui sarado. Está escrito na palavra também, amém? Glória a Deus. Quando o diabo falar, os seus filhos vão crescer rebeldes como os do mundo. Olha para os amigos dele, você diz, educa a criança no caminho em que deve crescer, está escrito, e quando ele crescer, não vai se apartar dele. Amém? Você pode dizer, está escrito: a semente do justo é liberta, glória a Deus. O diabo está tentando tirar a espada da igreja. E olha bem aqui: o inimigo não queria que Israel fizesse espadas ou lanças. E vivemos em um mundo onde eles dizem que branco é preto e preto é branco, estão tentando trazer um novo padrão de valores para a igreja, e a igreja parece que está um pouco perdida no natural. Em termos de como responder a isso, bem, quando Deus oculta coisas na Bíblia, eu falo oculta porque no Antigo Testamento tem muitas histórias ali escondidas, são verdades e revelações que servem para nós hoje. Amém? E talvez você se sinta cercado de sintomas no seu corpo, você está cercado de pressão financeira, ou está cercado por problemas na família ou problemas no casamento. Deixe-me falar isso, a resposta está na palavra de Deus. E Deus tem a resposta e uma palavra viva para você. Posso ouvir um amém? Alguém disse isso antes: que se você juntar todos os resultados dos estudos de psicologia e também de tratamentos mentais, você vai ver este princípio. Viva o presente. Como Jesus disse: não se preocupem com o amanhã. Jesus falou nas bem-aventuranças: não se preocupe com o que comer, o que beber ou até mesmo com o que se vestir. E ele disse: Não se preocupe com o amanhã. Não se preocupe com amanhã. Basta a cada dia o seu mal. Olha, na oração do Pai Nosso, não falamos o pão mensal nos dá hoje. Oramos o pão nosso de cada dia nos dá hoje. E Deus te dá o maná só para aquele dia. Amém? Você não guarda o maná de hoje para amanhã ou para a próxima semana. Se preocupando com o amanhã. Se preocupando com aquela viagem. Se preocupando com aquela reunião. Se preocupando o amanhã hoje. Não há graça para isso. Deus quer que você viva hoje hoje. Sim, planeje. Você deve planejar para o amanhã, mas você não deve se preocupar. Não use a graça de hoje para o amanhã. Não há graça para aquele evento, para aquela... Data que vem por aí ou uma luta que virá, não se preocupe hoje. Amém? Nós só temos graça para hoje, para vencer as lutas hoje. Então, todas as conclusões da psicologia e saúde mental se resulta nisso. Se você aprender a viver o presente, quando estiver com alguém, foque no presente. Agora mesmo você está na igreja ouvindo a palavra de Deus, que bênção isso é. Amém? Esteja presente. Você pode ouvir. Vozes de pessoas ao seu redor, alguém tossindo ou espirrando, mas acima de tudo isso, guarda sua mente para não ficar distraído com preocupações de amanhã ou da próxima semana, ou até com o que você vai comer. Amém? E você perde aquilo que Deus está falando contigo agora. Amém? Então é a melhor coisa é viver no momento. E psicólogos sempre estão falando. Que se as pessoas aprenderem a viver no presente, não vão ter preocupação e medo. Por quê? Porque preocupação tem a ver com o futuro, certo? Remorso, medo ou condenação tem a ver com o passado, algo que você fez, ou algo que você gostaria de voltar no tempo e desfazer. Isto é viver no passado. E muitos estão vivendo com preocupações sobre o futuro, ou estão vivendo com remorso do passado. Então, viva o presente, a sua mente vai ficar sadia. Antes da psicologia falar isso, o Senhor Jesus falou isso dois mil anos atrás na montanha, ele disse, Não se preocupe com o amanhã. Basta a cada dia o seu mal, e o Senhor nos deu o maná para cada dia. O maná caía sobre os filhos de Israel no deserto, isso acontecia todo dia. E se alguém se preocupasse que amanhã não teria maná o suficiente e começasse a guardar para o próximo dia? Bem, aquele maná que eles guardaram ficaria ruim. Era um maná ruim, amém? Ficava cheio de vermes, ficava podre. Então, o um maná, o um maná fresco, a comida de campeões, a comida dos anjos, a Bíblia diz, vem uma vez por dia. Então, a graça que você precisa para as lutas que você enfrenta hoje virá todo dia. E amanhã, quando chegar outra luta, certo? Não se preocupe, quando ela chegar, a graça vai chegar. Você não sabe como vai acontecer, mas quando a luta chegar, a graça vai chegar e você vai dizer: Uau, me preocupei com isso, certo? Durante esses dias, durante esses últimos meses, não. A graça vai estar lá para tornar tudo mais fácil. Seu jugo é suave, o seu fardo é leve. Toda a igreja diga: Amém. Foi um tempo de opressão e também um tempo de uma grande dificuldade para Israel. E não é porque Israel não tinha um rei, Israel tinha um rei. Seu nome era Saul. Ele era mais alto do que todos os homens de Israel. Ele não foi a escolha de Deus, mas a escolha do povo. Ok. E o rei Saul naquela época tinha se desviado. O rei Saul naquela época não era mais um homem que tinha fé. Ele tinha o sumo sacerdote com ele tinha um éfode de linho para buscar direção, certo? Mas tudo isso era só uma simples religião. Ele não tinha realidade. Ele não tinha uma fé viva, verdadeira, dinâmica no Deus vivo. Amém? Na verdade, o seu filho Jônatas foi aquele que andou com Deus naquela época. E Deus ignora todas essas formas de práticas religiosas para buscar aquele que tem uma fé verdadeira. E é por isso que, quando o Espírito de Deus se move, Deus pode buscar aquele que tem uma fé viva. Amém? E essa pessoa é curada, essa pessoa recebe a bênção. Sem fé é impossível agradar a Deus. Certo? Alguns vêm para a igreja de forma religiosa e pensam que Deus vai abençoar. E não é assim. Você pode até praticar atividades religiosas, mas Deus busca a realidade. Posso ouvir um Amém? E vemos Jônatas, o filho do rei Saul, em 1 Samuel 14. Sucedeu pois que um dia disse Jônatas, filho de Saul, ao moço que levava as armas: Vem, passemos a guarnição dos filisteus que está lá daquele lado. Porém não fez saber a seu pai, porque ele não falou para o seu pai, porque o seu pai não tinha mais fé. Se o pai tivesse fé, teria atacado o inimigo. Mas pastor como atacar sem nenhuma arma, amém eles não tinham nenhum ferreiro, porque os filisteus não permitiram que eles tivessem ferreiro para não produzir armas, então como atacar, mas não se esqueça que as batalhas que lutaram em Israel muitas vezes foi sem armas quando eles saíram do Egito, eles não tinham armas, mas Deus abriu o mar vermelho. Posso ouvir um amém Gideão e os trezentos foram para aquela batalha equipados com. Um cântaro, certo? Uma tocha, uma vela, certo? E uma espada, foi? Não. Trombetas. Era o que eles tinham. E o inimigo era tão numeroso, a Bíblia diz, como as areias da praia do mar. Não era só um inimigo, mas muitos inimigos estavam unidos para lutar contra a pequena nação de Israel. E Deus disse, certo? E Deus disse, você tem muitos homens e os fez reduzir todo aquele exército que estava com ele para somente 300 homens. E ele foi para a batalha. Pense nisso, Deus pode salvar sem lança e espada. Posso ouvir um amém, igreja? Este é o Deus de Israel do qual estamos falando. E Jônatas estava aqui falando com o seu moço, o moço que levava as suas armas. O nome desse jovem não é por acaso. Mas se digo isso, nos dias atuais eu prefiro passar tempo com alguém que não é reconhecido pela igreja que não tem nenhum tipo de título, mas tem uma fé verdadeira, dinâmica. Amém. Do que alguém que tem a fama, tem o título e até mesmo algumas coisas no seu nome, mas perdeu a sua fé. E você? Amém? E olha bem, Jonatas era um jovem na época. E disse ao moço que estava com ele, os dois eram jovens. É incrível que Deus usa tantos jovens na Bíblia e pensamos que a Bíblia fala sobre histórias de pessoas idosas, com profetas barbudos, Sabia que muitos profetas eram jovens quando Deus chamou Jeremias? Ele era um adolescente. Ele disse: Eu sou novo demais. E Deus disse: Eu serei contigo e te farei como coluna de ferro contra o povo. Não temas. Ele era novo e estava com medo. Amém. A Bíblia fala de Daniel e os seus três amigos quando foram para o cativeiro do rei Nabucodonosor da Babilônia. Eram jovens, talvez adolescentes naquela época. Amém. E ainda assim, Deus os usou muito. E temos essa ideia que. Quando você é jovem, você não tem experiência, você precisa aprender. Não é o aprendizado do mundo. O aprendizado do mundo demora muito, demora anos e anos e anos, mas Deus pode pegar um jovem e usá-lo para a sua glória. Amém. Onde estão os jovens? Aleluia! Onde estão as jovens? Amém? Sabe, eu comecei a pregar a palavra quando eu tinha 16 anos. E eu era muito jovem, as pessoas diziam: você não tem experiência, você não sabe nada, mas eu tinha o Senhor. Amém. E olha como Deus usou aqueles jovens, Daniel e os seus três amigos. Eles foram para a Babilônia no cativeiro para viver uma cultura diferente, mesmo assim se posicionaram por Deus. Quando falaram para eles comerem a comida dos ídolos da Babilônia, eles rejeitaram. Amém. E o eunuco que estava tomando conta deles disse: "Olha, se não comerem e vocês ficarem magros por causa disso, eu perco a minha cabeça". Certo? Daniel entendeu isso, então Daniel disse o seguinte: Olha bem isso, eu entendo o seu problema. Vamos fazer um teste. Ok? Por dez dias não nos dê a comida que eles estão nos oferecendo, mas nos dê somente vegetais e água. No final de dez dias? Você pode então falar. Bem, a Bíblia diz, e ao fim dos dez dias apareceram seus semblantes melhores e estavam mais gordos de carne do que todos os jovens que comiam das iguarias do rei. Amém? Olha, escute, se seguir a Deus, você não vai perder. E olha bem, isso não tem nada a ver com comer vegetais e beber água por 10 dias. Ok? A Bíblia, quando fala gordo de carne, não quer falar de gordura. É a palavra firme em hebraico. Amém. Todo colágeno voltou. Aleluia. Amém. Quando as pessoas olham, você tem uma aparência melhor. Aleluia. Quando segue o Senhor, posso ter um amém? As pessoas têm a ideia de que, quando seguimos a Deus, devemos parecer chatos e miseráveis, parecendo que não tomamos banho há 10 anos. Não. Os relatos da Bíblia são lindos. Deus poderia ter feito Golias um homem alto, moreno e elegante. Ele era alto, não sei se ele era moreno, mas ele não era bonito. Tenho certeza disso. Ele era feio, a Bíblia diz, mas Davi, se você ler a Bíblia, vai dizer que ele era um homem de boa aparência. Então, por que a Bíblia não fala essas coisas para nós? Dizendo que Golias era bonito, o inimigo era bonito, mas o povo de Deus é feio. Mas Deus estava com eles. Iria confortar alguns de nós, muitos de nós. OK, alguns estão dizendo, não ia me confortar. Tudo bem. O fato é este: até as mulheres, as esposas de Abraão, Isaque e Jacó, a Bíblia diz que elas eram mulheres lindas. Por que a Bíblia não nos encoraja dizendo: aquela esposa de Abraão era feia, mas ela tinha a glória de Deus? E a esposa de Isaque tinha uma face que quando ele acordava de manhã, ele queria voltar a dormir. Certo? Mas o Senhor estava com ela, não é? Sabe? <laughs> Olha, a Bíblia diz que a esposa de Abraão, Sara, era linda e quando ela tinha 60 anos, que Faraó, o rei do Egito, a desejou para o seu harém. Por que a Bíblia fala assim, desencorajando a muitos de nós? Eu não acho que a Bíblia está nos desencorajando, eu acho que a Bíblia está dizendo que quando você segue a Deus, você nunca vai perder. Amém? E muitos heróis da Bíblia eram jovens. Eram jovens, e Deus não deixou que eles perdessem a batalha. Não tem nada a ver com cosmética, não tem nada a ver com comer vegetais e beber água, como eu disse, se você passar dez dias comendo só vegetais e bebendo água, no final dos dez dias você vai ficar magro, e você vai ter que correr no chuveiro para ficar molhado. Certo? Não foi assim que aconteceu, mas foi a fé deles em Deus. Amém? Os discípulos de Jesus, todos eles, com exceção de Pedro, que era um pouco mais velho, mas o mais velho deles tinha 30 anos de idade. Quando ele começou, Jesus e Pedro talvez tinham quase 30, ou até 30, mas o resto deles tinha vinte e poucos. Exceto João. João talvez era adolescente. Então pense nisso, quando o Senhor os escolheu, eles eram jovens. Onde estão os jovens? Onde estão os jovens? Sabe, Jó tinha três amigos. Eu tenho uma mensagem chamada A História de Jó pelas Lentes da Graça. Jó foi, a Bíblia diz. Atacado pelo inimigo. Certo, é uma história linda. Eu não vou pregar sobre essa mensagem hoje, mas ele tinha três. Não dá para dizer amigos. Eram amigos, mas pareciam mais perseguidores. Certo? Três amigos para confortar Jó e disseram: Você sabe por que essas coisas aconteceram a você? Você pecou contra Deus. Isso tudo aconteceu porque você fez algo. Você fez o mal. Olha, eles não consolaram coisa alguma. Ok? E depois chegou um outro amigo. O seu nome era Eliú, Eliú ficou quieto. Ele ficou quieto enquanto os outros amigos acusavam a Jó, e finalmente ele falou e disse: "A razão do meu silêncio é porque eu acho que a experiência deve falar. Os experientes devem ser aqueles a abrirem a boca. Mas quando eu ouvi esses três que são muito mais velhos do que eu, Eliú disse: "Eu não percebo sabedoria nas suas bocas." Mas ele disse assim: "Há um espírito no homem, e o fôlego do Altíssimo o dá inspiração." Mesmo ele sendo jovem, ele falou de Deus e consolou a Jó, mas não poupou a Jó, onde Jó estava precisando de correção. Ele corrigiu Jó e no final Jó recebeu a restauração de tudo. Aleluia! E ele representa Jesus, o nosso Senhor, o Senhor Jesus, era um jovem quando morreu na cruz, amém, quando tinha apenas 33 anos. E ele fez muito mais do que qualquer outro homem fez em apenas três anos e meio. Amém? Glória a Deus! E amigos, eu quero dizer que Deus pode te usar e Deus vai te usar mesmo sendo jovem no antigo testamento tem muitos homens eu não deveria falar muitos porque você pode contar talvez dez homens mais ou menos isso que foram chamados homens de Deus na Bíblia falamos que todo mundo era um homem de Deus, era um homem de Deus, mas a Bíblia foi muito cautelosa em usar o termo homem de Deus, nem todo homem é homem de Deus no antigo testamento dá para contar o número de vezes que o termo homem de Deus aparece. É muito usado para Moisés, o homem de Deus. Moisés, o homem de Deus. Foi usado para Elias e também para Eliseu. Foi usado para Davi. Foi usado para o um homem chamado Semaías. E olha, poucas pessoas tiveram esse título, esse título importante, homem de Deus. Mas sabia que no Novo Testamento, só um homem foi chamado homem de Deus? Sabe quem foi? Timóteo. E Timóteo... Foi um pastor jovem. Quando Paulo escreveu a ele, disse assim: Mas tu, homem de Deus! Mas tu, homem de Deus, chamou Timóteo de homem de Deus. Em outro lugar, ele disse: Ninguém despreze tua mocidade. Timóteo era um jovem. Onde estão os jovens? Aleluia! Deus está te chamando, ele está te chamando para ser uma arma da justiça nas suas mãos, aleluia! Deus está te chamando para ter uma fé verdadeira, enquanto a igreja está. Se tornando complacente, passiva e às vezes até assentada confortavelmente, esperando tudo ficar bem, ou então a volta do Senhor Jesus. E ele vai voltar, é lógico. Mas esses jovens que Deus está levantando nesses últimos dias com a fé verdadeira, amém? Vão proclamar o Evangelho de Jesus Cristo e vão fazer as pessoas se apaixonarem por Jesus, amém? E vão fazer o nome de Jesus ser exaltado, aleluia, enquanto esperam a volta de Jesus. Amém? Não quero viver uma vida, sabe, de passividade. Sabe, o Senhor Jesus falou assim: pode até chocar alguns de vocês, mas Jesus disse assim: aquele que não odiar seu pai, sua mãe, seus filhos, certo, irmãos, irmãs, tudo mais, por ele disse amor a mim, certo? Ou seja, aquele que ama pai e mãe mais do que a mim não é digno de mim. Jesus falou: ele não disse para odiarmos as pessoas, a Bíblia diz, marido, amai as vossas mulheres, está escrito, certo? E devemos amar uns aos outros. Deus foi quem nos deu a família, quer que amemos a família, mas está dizendo: escute isso, não deixe que a pessoa amada seja principal. Coloque o Senhor em primeiro lugar. Está me ouvindo? Amém. Se você disser, ah, eu não posso fazer aquela viagem missionária, sabe, eu tenho muitas responsabilidades, eu não quero deixar a minha família, sabe, a minha esposa não fica muito feliz quando eu passo muito tempo na igreja, ou meu marido não gosta disso. Deixe-me falar isso. Eles não vão sofrer porque Jesus é o primeiro. Quando você faz isso, tudo o que você perde por amor ao seu nome você vai receber cem vezes mais. Agora, nesta vida. O Senhor falou isso. Posso ouvir um amém? Vamos voltar à história. Sucedeu, pois, que um dia disse Jonatas, um jovem, filho de Saul, almoço que levava suas armas, um jovem. Deus está falando conosco, nem começamos a ler a história e, sabe, eu tenho que chegar até o final dessa história no final do culto. Sabe? Essa história aconteceu no lugar chamado Mikmas. Diga Mikmas. Eu amo este lugar e geralmente não dá para este lugar quando você vai a Israel porque é muito longe, fica muito distante, e para ir até o lugar desta batalha, ali tem duas grandes montanhas, OK, a montanha é mais alta, muito mais alta do que nossa igreja, com certeza. E tem um vale ali embaixo. É tão profundo, depende do ângulo que você está. Se você estiver deste lado e ver o outro monte, os dois são altos e o vale é tão profundo. E a primeira vez que eu fui lá com os meus pastores, nós caminhamos naquele vale. OK? E a próxima vez que eu fiz um vídeo e dei uma palestra sobre este micmas, eu fui lá em cima. Olha, o lugar é incrível. É impressionante. A vista de lá é maravilhosa. Certo, se você gosta de tirar fotos, é um dos melhores lugares. Eu vou te mostrar uma foto aqui. Este sou eu alguns anos atrás, glória a Deus. OK, vamos ver agora só o um monte. Dá o um zoom, por favor. Obrigado, Jesus. Aleluia. Olha. O problema com fotos é que elas não mostram a profundidade e você não tem como ter perspectiva. Na verdade, aquilo é muito longe e também muito profundo. E se você vê aqui bem na frente, você vai ver um outro monte, onde eu estava. Um é chamado Bozás, que é o que está lá, e este aqui é o Sené. E este é o caminho de Mas, onde a batalha que estamos lendo aconteceu. Agora, para te mostrar a perspectiva, quero te mostrar o vídeo que filmamos aqui. Você vai ver bodes e ovelhas bem longe. Você vai ver o tamanho deste monte, ok? Dá para ver um pouco melhor? Aqui foi por onde Jonatas e o seu moço subiram com suas mãos e os seus pés eles subiram essas paredes. Olha como isso foi difícil Ok e foi ali que a batalha aconteceu. Jonatas e o seu moço mataram 20 homens ali ok e de onde estamos filmando aqui é o outro monte e parece que é um vale muito profundo, mas é fundo, certo este vale aqui é muito fundo. E eles foram até lá e tiveram que subir tudo até encontrar o inimigo e lutar contra eles. Vamos voltar agora ao relato bíblico. E entre os desfiladeiros pelos quais Jonatas procurava passar a guarnição dos filisteus, deste lado havia uma penha aguda e do outro lado uma penha aguda. O nome de um era Bozés e o nome de outro era Sené. Vamos ver a foto. Aqui estão os dois montes, ok? O lado de lá, Bozés, e este lado aqui, Sené. Ok? Olha, nós estávamos bem ali. Naquele vale bem fundo? Vamos ler mais uma vez a Bíblia. Uma penha para o norte estava de fronte de Micmas e a outra para o sul de fronte de Gibeá. Gibeá era da terra de Benjamim, O rei Saul estava reinando desde Gibeá. Gibeá não fica muito longe de Micmas, ok? E os dois montes estão de frente um ao outro. Vamos ver a foto de novo. Esta é uma foto onde podemos ver um monte e bem aqui está Gibeá. Então falamos de como eles desceram e depois subiram e a batalha aconteceu em cima daquele ali agora igreja ouça quando Jonatas e o seu moço foram até lá até a guarnição dos filisteus e não se esqueça que os filisteus naquela época estavam dominando Israel. Israel foi subjugado pelos filisteus. Israel não tinha espada alguma o único que tinha espada era Saul e Jonatas os dois tinham espada e Jonatas estava com a sua eu acho que ele pegou a espada do seu pai e deu para aquele moço. Ok? E os dois subiram aquele monte onde a batalha aconteceu. Mas antes disso, eles falaram. Ok, vamos ler. Disse, pois, Jonatas ao moço que levava as armas: Vem, passemos a guarnição destes incircuncisos. Você sabe quantos. Soldados havia ali, tinha mais ou menos 30 mil filisteus acampados, não somente em Miqumas, mas em toda aquela área, 30 mil deles, naquele lugar. Ok? Passemos a guarnição desses incircuncisos, porventura operará o Senhor por nós. Olha a palavra incircunciso. É uma linguagem da aliança. Sabe o que é isso? Quer dizer, Deus não está com eles, mas conosco. Eles são incircuncisos, não tem aliança, não tem Deus com eles. Nós somos o povo de Deus. Naqueles dias, o sinal era a circuncisão. Hoje não é a circuncisão da carne, mas a circuncisão do coração. Posso ouvir um amém? E Jonatas falou essas palavras quando você trabalha, quando cuida dos seus filhos, quando você está vivendo as coisas do dia a dia no seu casamento e na sua família. Por que você deve imitar o mundo que está cheio de divórcio e tudo mais? Eles têm muitas lutas. Você tem que ter essa mentalidade. Amém? Nós somos o povo de Deus. Eles sofrem isso, mas nós somos o povo de Deus. O Senhor não está com eles, mas está conosco. Então quando falam algo como você deve esperar essas coisas acontecerem, ficar velho, esquecer as coisas, quando você chegar aos 50, quando chegar, você deve rejeitar isso em nome de Jesus e dizer: "Eu até entendo", certo? Quando o incircunciso fala isso, mas eu sou o povo de Deus. E você entende que quando eu falo em incircunciso é a linguagem figurada quer dizer o quê? Pessoas que não têm Deus, Deus está conosco. E eles não podem ensinar os seus filhos. Não deixe que eles coloquem os valores que eles têm nos seus filhos. Amém? Não permita que Hollywood influencie os seus filhos e não a palavra. Entendeu? Sim, ok. Olha, tenha cuidado porque você não vai permitir que um homem venha à sua porta, certo? Um estranho. Certo? E ele vem e está com cheiro de álcool ou então de cigarro ou algo assim, certo? Você não deixa ele entrar na sua casa e ensinar o seu filho. Mas e aquele monstro de um olho só? E aquilo que está na internet? Você permite e nem sabe o que eles estão assistindo? É como deixar alguém que tem diferentes valores entrar na sua casa e ensinar o seu filho. Esse é o seu filho e não deles. São os nossos filhos. Somos o povo do Senhor e ele confiou esses filhos a nós. Somos mordomos deles, amém? Glória a Deus, ah, Pastor Príncipe, se eu fizer isso, eles vão chorar, é, chore agora e ri amanhã, ou então ria agora e chore amanhã. Em um presídio, algo assim, com o coração partido, preso no vício e então chorando, como eu posso me libertar deste vício? E eu te digo, paz, a responsabilidade é sua, amém? Nós somos o povo de Deus, nós não estamos sem poder, temos o Senhor conosco. Os inimigos não têm o um Senhor com eles. Eu falo de inimigos espirituais, você entende? Eu estou falando de inimigos espirituais. Hollywood, como um todo, não é um tipo de mal ou bem. Certo? Mas os valores que saem de Hollywood, em termos de valores que eles estão defendendo, não são de Deus. Amém. Eu assisto filme, sim, quando estou com os meus amigos, com a minha família. Eu assisto e não vejo problema com isso, certo? Mas temos que ter cuidado para não permitirmos que os valores do mundo se tornem os nossos. São incircuncisos. Não são povo de Deus. Somos o povo de Deus. Posso ouvir um amém? Agora, olha isso. Aqui diz: o Senhor operará por nós, e o Senhor aqui é Yavê. Yahvé é o Deus da aliança, e Yavé quer dizer o Deus que tem um relacionamento contigo. Amém. E Deus é conhecido como Elohim também, certo? Elohim é Deus, o Todo-Poderoso. E Elohim é Deus. Quando você vê Deus com D maiúsculo na sua Bíblia, certo? Geralmente é a palavra Elohim. Quando você vê Senhor com S maiúsculo na sua Bíblia, geralmente é o nome de Deus, Yahvé. Quando é Yahvé, é o Deus da aliança. E Jonatas disse: Porque para com o Senhor nenhum impedimento há de livrar com muitos ou com poucos. Porque para com o Senhor nenhum impedimento há de librar com muitos ou com poucos. Olha, o nome que ele usou foi o Senhor, o Senhor. Deus, o Elohim, é o Deus criador, o Deus de poder, o Deus que criou todas as coisas. É por isso que na Bíblia, logo no começo, em Gênesis, no começo da Bíblia, no primeiro verso, começa dizendo no começo: no começo, Deus, não o Senhor, mas Deus. A mesma pessoa, a mesma pessoa divina, mas Deus criou os céus e a terra. Quando é a criação, é Elohim. O capítulo inteiro, o primeiro, Elohim criou, Elohim viu, Elohim falou, Elohim falou, Elohim viu, Elohim disse, Elohim, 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 Deus. E no capítulo 2, Senhor Deus. E o Senhor Deus disse ao homem, O Senhor Deus. Senhor Deus é Yahweh Elohim. Por quê? Porque o homem entra em cena. E o Senhor tem um relacionamento com o homem. E é um tipo de relacionamento da graça. O Senhor fala de graça, fala de. Aliança da Graça. Posso ouvir um Amém, igreja? Aleluia. Está aprendendo? Ok. Senhor, é um termo muito lindo este. Senhor Yahweh, o nome Yahweh. Yahweh um dia viria em carne. Amém. Quando ele veio em carne. Veio para os seus os judeus e eles não o conheceram. Mas para quem o recebeu, ele deu o poder de serem feitos filhos de Deus. E quando Israel rejeitou, ele deixou a Judéia e foi para Samaria e foi para os não-judeus e encontrou lá a mulher samaritana. Amém? E sentado no poço, a Bíblia diz que ele foi frutífero. Sentado no poço, ele foi bem-sucedido. Sentado no poço, ele gerou frutos. Sentado no poço, ele pôde salvar, curar e libertar. E a mulher veio e ela estava tirando água. E Jesus pediu água para ela. Eu amo essa sequência ali. Ela o chamou. Como você, sendo judeu, me pede água para beber? Porque os judeus não falam com os samaritanos. Ela o chamou de judeu primeiro. Ele começou a falar com ela. Se você soubesse quem é que te pede, você lhe pediria, ele te daria água viva. Mas, senhor, tu não tens como tirar a água. Ela o chama de senhor agora. Um termo de respeito. E ele disse: chama o teu marido e vem. Ela disse: não tenho marido. E ele disse: isso mesmo. Tiveste cinco maridos. E o que você tem agora não é o seu marido. Era o marido de outra, eu acho. Ela estava em adultério. Certo? Ele sabia, e ela disse: Senhor, eu vejo que tu és um profeta. Melhorou um pouco. Sua revelação de Jesus melhora. Certo? E, finalmente, ela disse: Quando o Messias vier, nos falará todas as coisas. Era Yahweh em carne. E olha bem o nome de Jesus Yeshua. E é ali a Yahweh. Shua é salvar. Seu nome é Jesus e Yeshua, quer dizer Yahweh, salva. Ele olhou para ela e disse, eu que falo contigo, eu sou o Messias, o prometido Cristo. Ela foi até a vila e disse ao povo, venha ver o homem, não é este o Messias? Então de judeu, senhor, profeta, a Messias. Uau! Ela não fez teologia por três anos. Ela aprendeu tudo isso em uma tarde. Pense nisso, quando o Senhor faz isso é incrível, este foi Yahweh em carne. E olha bem, quando Jonatas falou aquele seu moço, não tinha ninguém lá. Ele não estava falando uma mensagem para uma multidão, mas olha bem como eu estou tentando explicar isso, que era uma simples declaração. E tem muita coisa ali. Amém? Ele disse, porque para com o Senhor não há impedimento algum em salvar com muitos ou com poucos. Sabe que o Senhor pode salvar com muitos ou com poucos, mas muitas vezes ele não usa muitos, usa poucos. Olha para aquilo que eu falei, Gideão e os seus trezentos, eles enfrentaram inimigos que eram como as areias da praia ou do mar, mais do que uma nação contra Israel naquela época. E Deus falou para Gideão que o seu exército era grande, e ele diminuiu até trezentos, e eram os trezentos originais. Não do filme. E eles estavam com espadas, não, eles tinham uma trombeta, um cântaro, um vaso de barro e uma lâmpada dentro do vaso. Uma linda história. E com aquilo derrotaram aqueles inimigos. Quando o Senhor está com você, você é a maioria. Sabe o que falaram de Paulo e Silas quando eles chegaram na cidade de Tessalônica para pregar? Sabe o que falaram deles? Dois deles, diga dois. Sabe o que falaram? Estes dois que viraram o mundo de cabeça para baixo vieram aqui também? Dois homens viraram o mundo de cabeça para baixo ou melhor, de cabeça para cima. Amém? Olha. Aqui ele disse para o seu moço, senhor, salva. Olha outra revelação linda. O Senhor diz aqui nada impede o Senhor de salvar. Outra revelação é essa, o Senhor salva. Alguns vão dizer: "Ah, eu sei disso, pastor. Príncipe ele me salvou em 1974. Eu era um jovem naquela época. Pastor Príncipe ele me salvou anos atrás." Mas olha bem, seu amigo, ele não só salva do inferno, ei, ele te salva todo dia. Você precisa saber isso de Aweh, o Senhor salva. Ele nos salva dos vícios e também dos maus hábitos. Ele nos salva do pecado, ele nos salva também de piorar o nosso problema. Ei, hey, ele até salva a situação perdida. E sim, ele salva a nossa fé. Ficamos preocupados em perder a fé, mas o Senhor sempre salva a nossa fé. Amém. Davi disse, ele salva a minha face. O Senhor salva, e olha, a maior salvação é essa. O Senhor nos salva de nós mesmos. Somos o nosso maior inimigo, às vezes. E o Senhor te salva de si mesmo. Mas todo dia você tem que saber que o Senhor salva. É o nome de Jesus, Yeshua. Yeshua, o Senhor salva. Diga! Mais uma vez! Bem alto! O Senhor salva! Qual área da sua vida que precisa de salvação? Você diz, ah, eu não preciso de nada, está tudo sob controle. Então você é o seu próprio Salvador. Mas se disser eu preciso de ajuda, o Senhor te salva. Amém. E Ele ama salvar. Salvar é o que lhe faz de melhor. Tiger Woods, ele é bom em quê? Golfe. Não é? Michael Jordan era melhor em quê? Ok, basquete. Jesus, salvar. Não julgar, salvar. Salvar! Salvar! Ele salva uma situação perdida. Isso é remir, ele traz de volta. Traz de volta os anos que foram perdidos. Traz de volta o tempo perdido. O Senhor pode trazer de volta e restaurar para você todos os anos que o gafanhoto comeu. Amém. O Senhor salva. Vamos ler a história de novo. Então seu moço lhe disse: Faze tudo o que tens no teu coração. Eis-me aqui contigo, conforme o que quiseres. Que escudeiro este moço que estava com Jonas? Vá em frente. E Jonas então falou para ele o seguinte: Antes eu quero falar mais uma vez sobre o nome do Senhor. Eu tenho que parar. Um pouco aqui, porque eu não acho que preciso correr agora. Mas escute isso: o Senhor te ama muito. Um certo astrônomo esteve olhando através do telescópio para as estrelas à noite e ele começou a chorar e pensar. E disse: Se há um Deus, olha para o número das estrelas lá em cima. Você sabia que com olhos nus à noite? Você olhando para o número das estrelas, você vê muito, principalmente aqui. Certo? Mas com o telescópio você pode ver muito mais. As estrelas. E depois com o telescópio Hubble, eles veem muito mais estrelas. Lindas estrelas lá fora, à noite. E olha bem, muitas dessas estrelas são maiores que o Sol. Aqui tem uma analogia sobre a lei da graça, entre o servo e o filho, entre a aliança que Está se apagando e aquela que está aumentando, seu esplendor, a nova aliança que veio por Jesus Cristo. Olha isso. À noite você vê as estrelas e a glória das estrelas, é a antiga aliança. Há uma glória ali, mas é uma glória no escuro. É uma glória que está apagando. Mas quando o sol nasce, somente um sol, tudo mais apaga. As estrelas não desapareceram, as estrelas estão lá em cima durante o dia. Mas não dá para ver, por quê? Porque a glória do sol é maior. A nova aliança é assim. Amém? É maior, é como a lei é a graça. A lei exige, a graça provê. A graça é maior do que a lei. Aleluia! Você fica pensando mais nas exigências ou na provisão de Deus. Você vê Deus exigindo de você ou provendo para você. O que está faltando? Deus não exige de você, ele provê tudo aquilo que te falta. E por isso, agora mesmo, você não precisa que alguém vá e ore por você. Aonde você estiver assentado, você pode ser curado, você pode receber, porque Deus está sempre provendo. Amém! Amém! Glória a Deus! Aleluia! Eu sinto o Senhor curar pessoas. Deus está tocando em pessoas. Deus está restaurando, está ajustando. O carpinteiro divino está trabalhando. E as pessoas são curadas. Amém! Cheque o seu corpo agora mesmo. Amém! Você entrou com alguns sintomas ou algum problema, mova a área do seu corpo. E se você foi curado, acene bem alto agora. Olha bem, acene bem alto para Jesus. Olha isso para essas pessoas? Acene bem alto. Olha para essas pessoas aí, todas curadas por Jesus. Obrigado, Senhor. Isso, acene, acene bem alto, quase batendo na cabeça de quem está perto. Certo? Acene bem forte. Olha isso. Olhe bem para essas pessoas no segundo andar também. Glória a Deus, todos foram curados. Olha aquelas pessoas lá em cima. Onde estão os jovens? Aleluia! Ali estão. Isso, lá em cima. Olha isso, glória a Deus, obrigado Jesus. Deixe-me falar isso. Ninguém impôs as mãos. Enquanto a palavra é pregada, eles são curados. E ainda tem outros sendo curados. O tumor desaparece enquanto você escuta a palavra: Senhor salva, Senhor salva, Senhor salva, Senhor salva. Ele te ama. E esse astrônomo olhava para as estrelas à noite e ele chorou emocionado e disse: Meu Deus, se há um Deus. Porque ele vai olhar para mim. Eu sou apenas um grão de poeira. Nesta Via Láctea. E a Via Láctea é um pequeno pedaço do universo. Quem sou eu? E a Bíblia diz isso. Olha esse salmo que Davi disse. Ele disse. Deus sabe os quebrantados de coração. E lhes ata suas feridas. Conta o número das estrelas. Chama-as todas pelo seu nome. Olha o contraste. Um é tão grande... E o outro é tão pequeno na Terra. Deus que pode contar o número de todas as estrelas e a ciência não pode. Disseram que há muitas estrelas para nós contarmos. Deus conta as estrelas. Ele as chama todas pelos seus nomes. Nomeamos o Orion, nomeamos a Estrela do Sul, mas somos limitados. Deus conhece o nome de todas elas. Mesmo assim, sendo grande como ele é, certo? Ele abrange coisas grandes, mas seu coração é tão bom que Ele cuida do coração quebrantado. Ele ata suas feridas. Amém. Ele cura os corações quebrantados. Como alguém pode estar envolvido em grandes coisas e ainda se importar com o homem? Na verdade, no plano de Deus, no pensamento de Deus, é o oposto. As estrelas não são nada para Ele. Você é. Jesus falou assim. Ele disse, sabe, dois pardais. São vendidos por uma moeda de cobre. É o que uma versão diz, moeda de cobre. Uma moeda compra dois pardais. Jesus disse: cinco pardais você consegue comprar por duas moedas de cobre. O que é isso? Um foi de graça. Certo? Dois pássaros por uma moeda de cobre. Jesus disse: você compra cinco pássaros com duas moedas de cobre. Quer dizer que um foi de graça. Porque em Israel tem muitos pardais. É muito fácil pegá-los. Ninguém valoriza muitos pardais, então um pode ser de graça. Mas a Bíblia diz que nenhum deles cai por terra sem a vontade de vosso Pai. E Jesus olhou para os discípulos e para nós e disse: Vocês têm mais valores do que muitos pardais. Você tem muito mais valor do que muitos pardais. É fácil para nós olharmos para as pessoas que falharam, pessoas que têm um estilo de vida ruim, pedindo esmola, pedindo dinheiro. Nas praças de alimentação. E quando eles chegam perto de você, você sente o um mau cheiro. Estão sujos e sem tomar banho, e você então os menospreza. Mas há algum tempo atrás, aquele era o filho de alguém. E se perdeu. E se pararmos e pensarmos nos nossos filhos que crescem dentro de nossa casa? E muitos deles, Deus não os vê. Onde eles estão agora, Deus viu quando a ferida veio. E Ele cura o coração deles. Olhamos só para as coisas grandes, Deus olha para os grandes. E pequenos. E mesmo assim, quando Deus fez tudo, na nossa Bíblia, em uma versão, capítulo 1 de Gênesis, o livro da criação diz que quando Deus fez tudo, ele disse assim, cinco palavras, ele também fez as estrelas. Ele também fez as estrelas, cinco palavras. No hebraico, melhor ainda, duas palavras. Estrelas também. E ficamos impressionados com elas, ah, mas Deus não está nem aí, mas quando se trata do homem, um homem em Gênesis, Abraão, treze capítulos foram dedicados somente a ele, a prioridade de Deus, sabe é você, você é a razão porque a Bíblia foi escrita. E nos preocupamos com as estrelas e pensamos que Deus está preocupado com as estrelas e toda a sua criação. E falamos, salva o planeta! E Deus diz, não, salva as pessoas do planeta. Salva as pessoas e o planeta será salvo. As pessoas vão ser excelentes. Não coloque o carro na frente do boi. Amém? Precisamos de Deus. Uau! Amo isso. Davi olhou para Golias e disse. Hoje o Senhor, não Deus, hoje o Senhor vai te entregar para mim, olha esse verso. Quando ele enfrentou Golias, hoje mesmo o Senhor e te entregará na minha mão, e ferir te ei, tirar te ei a cabeça e os corpos do arraial dos filisteus, darei hoje mesmo as aves do céu e as feras da terra, e toda a terra saberá que há um Elohim em Israel. O mundo não conhece Awe, conhece Elohim. Eles usam o nome de Deus, até com expressões que eu não quero mencionar, sabe? Mas vão saber que há um Deus, e para eles é Deus um Deus distante. Para nós, Ele é o Senhor. Ele é o Senhor. Amém? E olha que lindo! Davi, um jovem cheio do Espírito Santo, diz: O Senhor te entregará a mim. Quem deu a vitória a Davi? Quem salvou a Davi? O Senhor. Qual é a razão? Para que a terra saiba que há um Deus um Elohim em Israel. A arca de Noé. Diz assim, como nós sabemos, Deus levou todos os animais, machos e fêmeas, para a arca. Mas olha isso, quem deu ordem aos animais? Elohim, o criador dos animais. Mas quem fechou a porta? Quem os salvou dentro da arca? Quem se assegurou que eles não se perderiam no mundo lá fora? O Senhor Yahweh os fechou dentro. Olha, a Bíblia nunca usa, podemos dizer, as palavras por acaso. A Bíblia é precisa. É o livro mais exato e preciso que existe. Deus, o Elohim, trouxe os animais. O Senhor os fechou dentro. Amém? Vamos voltar à nossa história. Jonatas disse: Vamos subir. O moço disse: Eu estou contigo. Certo, vamos em frente. Vamos fazer isso. Olha, Jonatas falou ao seu moço: Olha bem, quando subimos a montanha. Olha o que vai acontecer. Vamos gritar e nos mostrar a eles. E se o inimigo falar, espera aí que vamos descer até vocês. Ok, isso quer dizer que o senhor não vai nos dar a vitória, ok? Mas se o inimigo falar, suba aqui, nós vamos te mostrar algo, suba aqui. Certo? É um sinal que o senhor está conosco. Ok, foi assim que eles planejaram entre eles. Revelando-se eles a guarnição dos filisteus, disseram os filisteus, eis... Que já os hebreus saíram das cavernas que se tinham escondido. Você percebe algo no tom da voz deles? Estão saindo das cavernas. Zombaram deles porque se esconderam. Estão saindo, estão saindo. E vamos ler o resto. E os homens da guarnição responderam a Jonatas e ao seu pajem de armas e disseram: Subi a nós e nós vos ensinaremos a lição. Foi isso que eles pediram. Essa linguagem subir a nós é uma linguagem de complacência, confiar nos seus esforços. Só dois deles. Tem muitos de nós aqui, além de nós, trinta mil, certo? Vinte contra 2. Subam aqui. Vamos ensinar algo. É a linguagem de quem confia em si mesmo. E Jonatas e o seu moço confiaram no Senhor. Música agora. Certo? E disse Jonatas ao seu escudeiro: sobe atrás de mim. O Senhor os tem entregado na mão de Israel. Olha bem isso, perceba isso, na mão de Israel. Mesmo a fé sendo individual, mesmo a fé sendo pessoal, mas ele pensava no bem maior. Ele pensava na nação de Israel. Ele não disse o Senhor os entregou nas mãos de Jonatas. Não, na mão de Israel. Igreja, quero falar algo. Qualquer vitória que você recebe, qualquer bênção que Deus te dá, é sempre para o bem da sua igreja, o grande corpo de Cristo. Eu tenho Tentado de melhor forma colocar isso em palavras, mas não tenho palavras. A igreja não é uma organização, mas por falta de palavras, quero dizer isso. A igreja do Senhor Jesus Cristo não é este prédio, não é nenhum prédio, mas é o congregar do povo de Deus. Amém? E mesmo separados, somos a igreja, unidos pelo Espírito Santo. E nós somos a organização que tem mais, eu então não gosto de usar essa palavra mais, por falta de algo melhor. Sucesso no universo inteiro. Não só nessa vida, mas na vida por vir. Vai haver um rei governando e vamos reinar com ele. Na vida vindoura, está ouvindo, igreja? É o maior corpo já conhecido no universo. O chamado da igreja é maior do que o chamado de Israel. O chamado de Israel é terreno, o da igreja é celestial. Está ouvindo, igreja? E é por isso que você não pode ser como o mundo. Você não pode ter a filosofia do mundo, não pode ter. O pensamento do mundo, a concupiscência da carne, a concupiscência dos olhos, a soberba da vida. Às vezes, você se compromete. Escute isso. Não querendo que alguém saiba que você é crente, você se compromete e acaba perdendo. Você pode apostar um milhão nisso. Se você se compromete, você perde. As pessoas que se tornam mundanas para conquistarem os mundanos acabam se tornando piores do que os mundanos. É a história de. Sansão e Dalila. Dalila representa o mundo. Certo? Sansão a pegou em seus braços. O que aconteceu? Ele perdeu. Sua vida se tornou de um cego bobo da corte para os inimigos. Um final triste, mesmo tendo matado mais na sua morte do que durante a vida. Eu não creio que Deus tinha planejado isso para ele. Amém? Lembre-se disso: quando você se compromete, você se rebaixa mais do que o mundo. E o mundo não vai gostar de você, ok? Por ter deixado suas convicções. Você não tem que dizer: "Ei, eu sou um crente, olha para mim, eu sou um crente". Não, deixa a luz brilhar. Deixa a sua luz brilhar, mas não permita que os pensamentos do mundo, os valores do mundo, a filosofia do mundo entrem na sua família, nem na sua mente. Posso ouvir um amém? Amém? Aleluia. Glória a Deus. Olha, não é somente sobre nós. E até Davi pensava muito no reino de Deus. Davi sozinho lutou contra Golias. Eu não sei por que o rei Saul não foi com ele. E quando isso aconteceu, Davi já tinha nascido, mas não estava com o exército, ele estava cuidando das ovelhas do seu pai. Eu te falei que ele escreveu a maior parte dos Salmos antes dos 30 anos de idade? Davi escreveu a maioria dos seus Salmos quando ele era um pastor, quando ele era jovem. Jovens compositores, onde estão? Amém. Davi escreveu a maioria dos salmos antes de ser rei, antes dos seus 30 anos. E Davi, nesta época, não era sua hora, sua hora ia chegar, era a hora de Jonatas. Deus sempre escolhe um homem para a hora das trevas que está invadindo a terra a qualquer momento, ou até Israel naquela época. Deus sempre tem alguém. Não se desespere. Você diz, ah, a igreja está tão desviada agora, está tão comprometida agora, estamos vivendo tempos difíceis. Deus diz, eu estou contigo! Mas o estado da igreja é tão crítico, sabe? Olha, 1 Coríntios 3 diz o quê? Não sabeis que sois templo de Deus, o Espírito de Deus habita em vós, Deus está contigo? Você é a maioria! Amém? Deus está contigo! Não importa quanto a igreja está caída, ou seja qual for o estado atual da igreja que você vê, tudo que está. Acontecendo agora, olha bem isso, Deus ainda está com a igreja. Como Israel tinha caído, caído moralmente, tinha se tornado muito fraco, e Deus levantou Jonatas. Sempre tem um Jonatas, há sempre um homem de Deus ou mulher de Deus. Onde você está? Amém? Amém? Olha, voltando à história mais uma vez, aleluia. Suba atrás de mim, Deus tem entregado nas mãos de Israel, eu não posso sair disso, toda a bênção que você recebe é para o bem da igreja. Deus te levantou para um tempo como este. Deus te colocou onde você está, para a sua igreja. Talvez não seja claro agora, mas esta é a razão. Toda bênção que você recebe é para a igreja, não é só para mim e para minha família. Jonatas disse: Olha, é um sinal! É um sinal! Ei, escudeiro! Deus os entregou nas nossas mãos ou nas mãos de Jonatas, não foi assim? Ele viu que a sua fé foi pessoal, mas a vitória era para benefício de Israel. Davi fez o mesmo com 17 anos, um jovem com 17 anos. Ele enfrentou Golias. E olha o que ele disse a Golias: Tu vens a mim com lanças, espada e escudo, mas eu vou contra ti no nome do Senhor dos Exércitos, o Senhor dos Exércitos de Israel, a quem desafiaste. Mas em frente: Hoje o Senhor vai te entregar na minha mão, e eu te ferirei e tirarei a tua cabeça. E neste dia darei os corpos do acampamento dos filisteus para as aves dos céus, para que toda a terra saiba que há um Deus onde? Com Davi? Não. Em Israel. Olha a sua vontade. Era que Deus seja conhecido? Na igreja, naquela época, em Israel. Então, qualquer bênção ou favor, ou qualquer. Seja qual for a importância, ou seja qual for a prosperidade, seja o que for que Deus nos deu, a saúde e tudo mais, é para servir o corpo de Cristo. É para o bem maior. Amém? Glória a Deus. Ok. Voltando a 1 Samuel 14, vamos ler. E então subiu Jonatas com os pés e com as mãos e o seu pajem de armas atrás dele e caíam diante de Jonatas. Você precisa entender isso. Nós lemos muito rápido e eles subiram bem devagar. Só uma pedra podia cair sobre eles e os matarem, não é? Mas isso é o que acontece com aqueles que zombam e ficam falando, só esperam. Vamos esperar eles subirem. Nós somos muitos. Certo? Para que jogar pedras? Tudo era plano de Deus. Deus usa os fracos para confundir os poderosos. Amém. Eram dois deles. Era durante o dia o inimigo os via subindo, mas o inimigo esperou. E quando chegaram lá, a Bíblia diz, eles caíam diante de Jonatas, E depois que eles caíam, o pajem de armas os matava. E sucedeu nesta primeira derrota em que Jonatas e o seu pajem de armas feriram vinte homens em cerca de meia jeira de terra. Você acha que aqueles filmes Chineses e tudo mais, quando eles voam para trás até chegarem ao telhado, você acha legal? Isso foi real. Não tinha nenhum cabo e nada, certo? Isso foi real. Amém. 20 homens caíram diante de dois. E a Bíblia diz que não só isso. Não só mataram 20 homens. E depois que mataram os 20, tinha mais 30 mil. Naquela montanha, na guarnição dos filisteus que estavam ali. Eles devem ter ouvido algo, certo? Era durante o dia, certo? O que aconteceu? É onde você vê Deus. Ajudando a Israel. E a Bíblia diz: E houve tremor no arraial, no campo e em todo o povo, também a mesma guarnição e os saqueadores tremeram. Até a terra estremeceu, por quanto era o tremor de Deus. Olharam, pois, as sentinelas de Saúl em Gibeá de Benjamim, e eis que a multidão se dissolvia e fugia para cá e para lá, era confusão. E se você continuar lendo, você vai ver que eles começaram a se matar, estavam confusos. E aconteceu um terremoto. Quem fez o terremoto? E eu fiquei muito impressionado com tudo isso. Todas essas pessoas inteligentes, nesses canais de documentário, sabemos que naquela época houve um terremoto. E Jonatas também sabia disso. Vamos esperar um pouco, até chegar lá em cima. Temos que lutar nessa hora, porque vai ter um terremoto. Se o terremoto for antes, nós vamos cair enquanto estivermos subindo. E quando chegarmos lá, temos que lutar nessa hora exata, ok? Matar os 20, sabe? Nesta hora. E o terremoto vai impedir que os outros venham, entendeu? Como falam de Israel? Ah, nós sabemos aquela área onde atravessaram o mar vermelho, que é muito raro, sabe? Tem somente cerca de dois ou três pés de água. Israel podia atravessar. E eles têm essa expressão: Israel atravessou o mar vermelho com três ou quatro pés de água. Isso é incrível. Um milagre maior ainda, porque a Bíblia diz que Deus afogou o faraó com seu exército com três pés de água. Os homens dizem que são sábios e são tolos. Amém? Por que não ficar com o um relato bíblico? Quando você tenta tirar Deus do cenário, nada faz sentido. Só resta o que é natural. E o grande esforço do pequeno cérebro só vai até um lugar. Chega de obras de homem. Chega de sabedoria de homem. Vamos ficar com Deus. Amém? É tão bom quando lemos a Bíblia, vemos pessoas errarem. Aquele profeta errou. Aquele rei errou. Então, depois, olhamos para Jesus. O profeta rei sacerdote que nunca errou. Que alegria para o coração. Amém. O homem erra. Deus deu para ele o jardim do Éden. E tudo que o homem tocou, caiu. Deus deu um mundo novo para Noé. Caiu. Noé ficou bêbado. Deus dá e tudo aquilo que Deus dá, o homem destrói. Mas nas mãos de Jesus, tudo é restaurado. Amém. Finalmente um homem veio. Aleluia. Eu amo falar sobre ele. Glória a Deus. Ok. Olha, o povo corria de lá para cá, e vamos ver o resto. E disse então Saul para o povo que estava com ele: "Isso é um absurdo. Ora contar e ver de quem é que saiu dentre nós, e contaram e eis que nem Jonatas nem o seu pajem de armas estavam ali. Da, o inimigo está correndo, por que você não vai atrás?" Ele disse: "Espera, espera, quem não está aqui?" É o que acontece, sabe? Esse Saul era Não somente isso, sabe o que ele fez? Sabe o que ele fez? Ele disse isso. Olha, enquanto perseguimos o inimigo, os filisteus estavam correndo. Ele não iniciou aquela vitória. Ele não iniciou nada daquilo. Deus começou. Ok, através de Jonatas. Certo? Não foi ele, mas de repente ele diz: Olha, gente, escuta, vamos persegui-los. Eu não tenho tempo de ler tudo, então estou te contando. Vamos persegui-los, ok? Ninguém pode comer nada até chegar à noite. Ninguém coma nada até a noite, até terminarmos essa batalha. Você não sabia que? Um soldado precisa comer? Como lutar com o estômago vazio? É como alguém diz: não venha para Jesus com pecado. Tem que se arrepender antes de vir a Cristo. O que quer dizer isso? É como dizer, sabe? Você não pode brincar com água até aprender a nadar. E se eu vejo que você está tremendo, sabe? Alguns. Já foram alguns países que faz muito frio. É bom ter uma fogueira ali, não é? Para se aquecer. Vamos dizer, eu abro a porta e vejo que você está tremendo lá fora. Eu vejo você tremendo e eu digo: entra, você precisa se aquecer. Vem ao fogo, certo? Mas alguns dizem: se arrependam e depois você vem para Deus. É como dizer: você tem que se aquecer antes de vir ao fogo. Alguns entenderam. Entenderam agora. É como falar isso. Você vai ao fogo, o fogo produz o aquecimento. Se você vai até Jesus, experimenta a sua bondade e a bondade de Deus vai te levar ao arrependimento. Amém? Eu creio no arrependimento. Ah, o pastor acredita no arrependimento? Sim, acredito no verdadeiro arrependimento, produzido pela revelação de quem Deus é. Não você tentando fabricar o seu próprio arrependimento. E alguém diz: ah, se você se arrepender mesmo, Deus vai perdoar. Que história é essa de arrepender mesmo? Como é que você chega neste mesmo? Se o arrependimento é profundo, quão profundo é profundo? E quem decide o que é profundo? Você decide? É incrível é por isso que alguns não querem vir a Jesus. A mulher no poço, Jesus não falou a palavra. Arrependa-se. Ele não usou a palavra arrepender. Ele falou dos maridos, ele falou da sua história. O homem que tens agora não é teu marido. Ah, eu vejo que tu és profeta. Não falou arrependa te Sabe, sabe? Ele não falou nada disso. Ok, desculpa. Eu estou ficando muito engraçado. Tem gente me ouvindo no mundo inteiro. Ele foi gentil. É incrível porque o capítulo anterior isso foi em João 4, Jesus e a Mulher Samaritana. Em João 3, um homem religioso foi ter com Jesus à noite. Jesus foi até a mulher durante o dia, em plena luz do dia, ao meio-dia. Nicodemos, o fariseu foi a Jesus à noite. Nicodemos com todas as suas conquistas intelectuais e religiosas. Para ser um fariseu tem que ser muito inteligente. Nos estudos daquela época, Jesus falou para ele, você tem que nascer de novo. Mas não falou para a mulher, que teve cinco maridos e estava em adultério, você tem que nascer de novo. A Nicodemos, ele não disse, eu sou o Messias. Para a mulher, ele falou isso. Igreja, temos que acordar e descobrir, ao aproximarmos as pessoas, tem que ter algo diferente. Pessoas orgulhosas, temos que falar, você tem que nascer de novo. Tudo em você está errado. Agora pessoas que estão feridas se escondem de Deus. Precisamos saber como nos aproximar delas também. E ela sentiu o calor do fogo, sem saber que estava se arrependendo. Eu amo Jesus e você. Amém? E ela se tornou uma evangelista. Ela foi até o seu vilarejo e disse: "Venha ver o homem que falou tudo sobre a minha vida. Aleluia!" Não seguiu os sete passos para se tornar evangelista, ela simplesmente se tornou uma através de um momento com Jesus. aleluia quando você caminhar diariamente ou caminhar semanalmente ou mensalmente se você caminha para exercitar converse com o senhor e abra o seu coração para Jesus. Eu li na Bíblia que João Batista foi morto e os discípulos falaram para Jesus dia triste. Dia de luta, fale para Jesus. Quando caminhar, diga a Ele. Fale sobre a tristeza do seu coração, diga a Ele. Sobre o que pesa no seu coração, a sua preocupação, o seu medo, a sua família, diga para Ele. Não existe oração perfeita, não tem oração inteligente, não precisa usar palavras difíceis, só fale com o Senhor, fale com o Senhor. E fale com Ele. Quando você estiver alegre com alguma coisa, um outro verso diz que. E voltaram alegres, dizendo a Jesus tudo aquilo que eles viram, cegos, vêm, os surdos, ouvem. Eles foram falar para Jesus. Fale para ele daquilo que você gosta, daquilo que você gosta na Bíblia. Diga para ele. Quando eu te vejo nas Escrituras, Senhor, eu amo isso, é muito bom. Isso me alegra tanto, Senhor. Eu amo estar contigo, Senhor. Eu amo andar contigo, ter o Senhor ao meu lado. Amo te ouvir. Fale para ele, igreja. Converse com Jesus. Acontece um impartir que não dá para explicar. Você não tem nem que pedir. Me dá a paz. Me dá a paz. Nem tem que pedir. Só falar com ele e a paz vem. Amém? Foi o que fez aquela mulher falando com Jesus a uma profecia em Gênesis 49, quando Jacó estava prestes a morrer, ele reuniu seus doze filhos e profetizou sobre eles. E de José ele falou isso. José é um ramo frutífero, assentado no poço, cujos ramos sobem as paredes. Amém? É um ramo frutífero. É muito interessante porque quando Jesus conversa com aquela mulher em João 4, ele se assentou no poço que Jacó deu ao seu filho. E é interessante porque isso fica perto da terra que ele deu para José, o mesmo José da história do Egito. E é a única vez que José é mencionado nos evangelhos. Quando Jesus se assentou no poço e a profecia era sobre Jesus, ele é um ramo frutífero. Mesmo cansado, ele salvava. Mesmo cansado, ele libertava. Mesmo cansado, ele abençoava. Ele era frutífero. José era ramo frutífero sobre o poço. Cujos ramos sobem as paredes. As paredes que dividiam os judeus dos samaritanos. Os galhos subiram as paredes. Jesus abençoa muito além da discriminação humana. Amém? Ok. Vamos terminar então. Vou te contar uma história. Um final muito triste. Certo? Isso veio de Saul. Não sei por que ele fez isso. Ninguém come até todo o inimigo ser derrotado. E olha bem, quando Davi disse assim, que todo o mundo saiba que há um Deus em Israel. Jonatas disse que essa vitória era uma vitória para Israel. Mas Saul disse: "Meus inimigos, não inimigos de Israel". Olha bem o que ele disse aqui. Vamos ver todo o verso onde ele falou isso. E estavam os homens de Israel já exaustos naquele dia, porquanto Saul conjurou o povo, dizendo: Maldito homem que comer pão à tarde, antes que me vingue de meus inimigos, ele disse. Por isso o povo se absteve de provar pão. E todo o povo chegou a um bosque que havia mel na superfície. Olha para mim, igreja, nós já vamos terminar. Só essa história e já vamos terminar. Escute: Alguns dizem que o avivamento para por causa do pecado. Bom, se avivamento para por causa do pecado, nunca teria começado. Porque ele acontece onde há pecado. Por isso precisamos dele. O avivamento para por causa de homens como este. Colocando regras e regulamentos. A vida de Saúl era legalista. Se isso fosse inteligente da parte dele de falar... Ninguém coma até os nossos inimigos serem derrotados. Por que ele não fez isso antes? Para derrotá-los. E olha bem... Quando Davi foi lutar contra aquele gigante, os levaram até o rei Saul. O rei Saul era o homem mais alto de todo o exército de Israel. E Golias era um gigante, então quem mais se aproximava dele era o rei Saul. Ele tinha que lutar contra ele, não é? Mas ele não foi. Ele não tinha fé. Mas Davi tinha fé. E Deus teve que trazer alguém que não estava no exército, porque o espírito de descrença estava tão alastrado que Deus levou um garoto que saiu recentemente do campo e estava cantando o Senhor é meu pastor. Amém, nada me faltará. Um jovem que cria em Deus, onde estão os jovens hoje? O jovem que cria em Deus, Deus teve que levá-lo até o acampamento de Israel. E se Saul fosse inteligente, ele não diria: "Olha, usa minha armadura, toma aqui. Se sua armadura é tão boa, por que você não usou?" Por que não a usou para lutar contra ele? Ele queria ter um tipo de glória, não é? Se Davi ganhar a luta, é porque usou minha armadura. E Davi tentou e sumiu naquela armadura. Ele saiu e disse: Não dá, <laughs> certo? Ele teve que ser fiel àquela unção de pastor. E ele foi como um pastor jovem, com uma funda e pedras. Ele pegou pedras e só com uma derrubou Golias. Ele tinha quatro, sabe por que quatro? A Bíblia diz que ele pegou cinco e colocou no seu bolso e guardou quatro. E sabe por que isso? Porque Golias tinha quatro irmãos. Davi, naquele dia, planejou matar todos eles todos os cinco. Mas depois disso, eles fugiram. Depois foram mortos pelos valentes de Davi. Os valentes falaram, Davi, agora chegou a nossa vez. Amém? Essa era a sua fé. Amém? E Saul colocou uma maldição em qualquer homem. E Jônatas não estava lá, ele não ouviu essas palavras. E ele foi aquele bosque que tinha mel. Mel caindo das árvores e ficaram na superfície. E Jônatas pegou um pouco e comeu. A história termina assim. Em vez de matar os inimigos, eles perderam o momento. E o inimigo foi derrotado, mas não foram derrotados completamente. Depois voltaram no capítulo 17. E desta vez Deus usou a Davi. Mas ele podia ter acabado com eles. Mas ele se perdeu nesta ideia de seguir a lei. Mais tarde, ele disse que o inimigo fugiu porque vocês não cumpriram minha lei. A carne pode se tornar muito legalista. E quando ele descobriu que Jonatas. Comeu? Sabe o que ele disse? Olha bem. Disse então Saúl a Jonatas, declara-me o que tens feito. Jonatas disse: tão somente provei um pouco de mel com a ponta da vara que tinha na mão, e eis que devo morrer. Então disse Saúl: assim me faça Deus, e outro tanto, com certeza morrerá Jonatas. Porém, o povo disse: A Saúl morrerá, Jonatas, que efetuou tão grande salvação em Israel? Nunca tal suceda, vive o Senhor, que não lhe há de cair no chão um só cabelo da sua cabeça, pois com Deus fez isso hoje. Uma coisa é fazer para Deus, outra coisa é fazer com Deus. Você pode fazer para Deus com as suas ideias. Se Deus aprova ou não, é outra coisa. Mas quando você faz com Deus, Deus fala, vai ali você vai. Pare aqui e você para. Você faz com Deus, ele fez com Deus. Eu amo essa expressão. Assim o povo livrou a Jonatas para que não morresse. E Saul deixou de seguir os filisteus. Ele parou de seguir e não matou o inimigo. Eu vou terminar com essa história, eu já estou terminando. Em 1917, o general Allen B. Das forças britânicas, entrou em Jerusalém, e olha bem, ele era um crente. Ele cria na palavra de Deus. Ele sabia que Israel ia voltar para sua terra, como uma nação, mas ele entrou com seu cavalo. Dá para ver no YouTube em preto e branco? Ele se negou a entrar na cidade com o seu cavalo. Ele desceu, então, do seu cavalo, e disse isso: O meu senhor entrou em Jerusalém num jumento. Como eu posso entrar com um cavalo? Então ele entrou andando e os seus homens com ele? General Alan B., e ele libertou Jerusalém dos guerreiros turcos daquela época e não precisou dar nenhum tiro, nenhum tiro. Ok? Isso foi em dezembro de 1917. Dois meses depois, em fevereiro, descobriram que havia, eles já sabiam disso, havia uma oposição muito forte que estava em um lugar chamado Mikmas. Ok, naquela época ninguém conhecia o nome Micmas. E olha, bem isso, Micmas é o lugar onde não só os filisteus caíram, o pastor Mar caiu. A primeira vez, na primeira vez que os pastores e eu fomos a Micmas, eu queria muito ir lá e muitos de vocês não vão porque o ônibus não vai lá. As estradas são de pedras e tem que parar bem longe de lá e tem que caminhar mais ou menos uma hora. Um pouco mais de uma hora para chegar naquele vale, ok? E na verdade eu amo o Antigo Testamento, eu amo essas histórias da Bíblia. Eu queria ver Mikmas, e eu falei aos pastores, não foi dessa vez que tiramos a foto, mas foi uma outra viagem, uma viagem bem antes, e falei com eles: vamos lá, o pastor Mark estava lá, o pastor Lawrence, o pastor Daniel, o pastor Derek, estavam todos lá, e nós fizemos aquela caminhada, e chegando lá eu vi o lugar onde Jonatas teve que subir. Eu estava alegre e o Pastor Marco ainda mais. Ah, que legal, o clima está tão bom. Estava bem fresco, mas o sol brilhava muito. Estava fresco e seco. Não é bom. Pode te enganar. Tem que beber muita água. E você sabe o que o Pastor Marco fez? Ficou dançando e ele tirou a sua camisa. Certo? Olha, o fato é este. Quando o sol está forte e o ar está seco. Você não tira a camisa. Número um, assusta todo mundo ali. Número um, certo? Porque naquela época o pastor Max estava. Deixa para lá, eu não posso falar isso porque hoje eu tenho que cuidar muito com as palavras, ok? E ele tirou a camisa, estava dançando. Ele estava muito alegre. E depois ficamos ali conversando, olhando para a montanha e tirando fotos. E não o ouvimos mais. E vimos que ele tinha desmaiado. Pergunta o pastor Lawrence para ouvir a história dele sobre essa viagem. Ele desmaiou e nós tentamos despertá-lo. E ele... Uh, sabe? Não vou me esquecer disso. Nós o levantamos. O levantamos. E colocamos sobre dois pastores. O pastor Daniel de um lado e o pastor Derek de outro lado. E ele ficou... Eu me lembro, ele ficou... Uh, e tínhamos que caminhar uma hora para voltar. E jogamos água nele, ele bebeu. E eu fiquei um pouco preocupado com ele. E finalmente chegamos até o ônibus e um dos nossos guias começou correndo em direção ao pastor Mark. Pensei que ia dar algum tipo de medicamento, algo assim. Quando chegou perto do pastor Mark, tirou fotos. E ele começou a... Isso foi muito engraçado. Isso aconteceu. Não sei por que eu estou pensando nisso, mas vamos terminar aqui com a história. E o general descobriu que havia então uma guarnição dos soldados turcos em Mikmas. E talvez ele teria um problema, porque quando ele liberou Jerusalém, não usou nenhum tiro. Mas lá no monte, estavam prontos para lutar. Então ele tinha um major e o enviou lá. O seu nome é Vivian Gilbert, Major Vivian Gilbert. Ele fala sobre esse major, quando ele escreveu sobre essas coisas, ele deixou seu relato escrito. O Major Vivian Gilbert também era crente. Ele disse que ele se lembrava de Mick em algum lugar na Bíblia. E ele foi à Bíblia, naquela época não tinha Google para procurar isso, tinha que buscar com a mão, e ele encontrou a história, essa história é de 1 Samuel 14. E ele percebeu que o inimigo nunca ia esperar que o exército britânico subisse pela montanha, porque todos eles estavam preparados para defender uma estrada que subia bem devagar do outro lado. E esse general preparou o seu exército, certo? Em alguns dias para atacar daquele lado. Mas isso ia gerar muitas mortes. Até mesmo do lado do exército britânico. Mas este Major, Vivian Gilbert, disse, quando leu a Bíblia, ele foi até o general Alambi e disse: Eu acho que podemos escalar a montanha. Eles não vão estar esperando por isso. Certa noite ele levou alguns dos seus homens e subiu até lá e viu que havia uma passagem. Não foi o mesmo lugar que Jonatas subiu escalando com as mãos durante o dia, para chegar até lá. Mas eles foram à noite. E descobriram um outro caminho. Certo? E todo o exército subiu por ali. E no próximo dia, os turcos estavam cercados. Certo? Isso é história. Certo? E Deus repetiu o milagre de Mikmas. Amém? Em 1918. Isso aconteceu em fevereiro de 1918. E Mikmas foi conquistada. Então, olha bem. Certo? O Deus de Mikmas. O Deus de jonatas É o nosso Pai Celestial. Jonatas era um servo. Nós somos família. Você entende isso? Mas o que eu quero dizer? Tudo isso não está falando tão somente de inimigos físicos. Amém, hoje não matamos os nossos inimigos. Nós abençoamos os inimigos físicos, amém? Amém. Mas os inimigos espirituais, o estresse, a depressão, os sintomas mentirosos, aquele que está tentando tirar o seu filho de casa, tirar o seu filho da sua presença. Aquela cadeia, aquele vício que está te prendendo, que você diz eu posso parar a qualquer hora, eu posso acabar com isso, mas você sabe que está preso nisso. Esses são os seus filisteus. E a resposta é a mesma: o Senhor salva. O Senhor te ama e o Senhor te salva. O Deus que criou as estrelas é o mesmo Deus que cura os corações quebrados, e ele te ama. Este Deus enviou seu filho. Amém. A cruz não fez com que Deus nos amasse. Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu filho antes da cruz. Deus já tinha nos amado. A cruz é a expressão do amor de Deus. A cruz deu para Deus um fundamento justo. Quando Jesus morreu na cruz, Deus rasgou o véu o que quer dizer que toda a bondade de Deus, todo o amor e as bênçãos de Deus saíram dali para encontrar o pecador, justamente, judicialmente. Amém? Hoje podemos receber tudo de Deus. E escute bem isso: hoje você pode ter de Cristo tanto quanto quiser, nada mais, nada menos. Você está com fome, você pode ter mais dele. Você tem fome da palavra, você pode ter mais a palavra. E eu acho que é importante alimentar os nossos filhos com histórias como esta. E pais, não é difícil contar essa história, não se aprofunde muito. Pode falar do pastor Mark. E eles vão rir. Eu contei essa história para o meu filho, certo? Ele riu e riu. E acabou comigo, com o pastor Mark. E ele me segurando assim. Eu vou te levar ao ônibus. Eu vou te levar lá. E ele me derrubava ali. Ele ria e ria. E ele falava: Vamos fazer de novo. Vem, eu vou te levar, pastor Mark, até o ônibus. Certo? Mas, coloca isso coloca a semente da palavra de Deus no coração deles. O pastor Mark não é uma história da Bíblia, mas nos ajuda a ensinar os nossos filhos. Amém? Diga a eles: O Senhor salva. O Senhor salva. Você está preocupado com a escola? O Senhor salva. Você está nervoso por alguma apresentação que vai fazer? O Senhor salva. Olha para ele. Certo? A vitória não é sem nervosismo. A vitória é mesmo com o nervosismo, certo? Você vai para a luta. Deus ama quando o seu povo, mesmo com nervosismo, diz para ele: Vamos subir. Deus está conosco. Ele ama isso. E tem muitos jovens aqui hoje, e muitos jovens assistindo, que vão responder. Tem Jonatas lá fora. Tem um escudeiro lá fora. Glória a Deus. Coube a sua cabeça e feche os seus olhos neste lugar. Deus Jesus a glória. Amém. Aleluia! Glória a Deus, feche os olhos, coube a sua cabeça neste lugar. Amigo, eu quero pronunciar uma bênção para você para esta semana. Eu creio que o Senhor vai te salvar nesta semana. Eu creio que o Senhor vai salvar qualquer situação que precise de salvação nesta semana. Eu creio que Ele vai salvar aquelas áreas da sua vida que precisa disso. O Senhor salva. Seu nome é Yeshua. Yeshua, Yahweh salva. Yahweh salva. É o nome de Jesus em hebraico. Yahweh salva. O Senhor salva. Davi disse a Golias: O Senhor vai te entregar nas minhas mãos. O Senhor liberta, o Senhor salva. Ele não é um Deus que está parado. De fato, ele nos fala: Aquietai-vos, descansa, deixe-me salvar. Você descansa, permita-me libertar. E amigo, a salvação acontece quando você se aquieta. Deus não quer que você faça esforço para se salvar. Qualquer esforço. É dizer para Deus, não sou um pecador. Eu posso me salvar. E Deus diz: pare com seus esforços. Como uma pessoa que se afoga enquanto ele ainda está forte. Você não pode salvá-lo de afogar. Ele tem que estar totalmente parado. Então pode ser salvo. Então você tem que falar: Deus, eu sou um pecador. E Deus vai dizer: tudo bem, eu sou um salvador. Você tem um Deus salvador. E você diz isso de coração após mim: diga após mim, Pai Celestial. Eu te agradeço pelo que eu ouvi. Obrigado por tua palavra. E obrigado por ter enviado o teu filho Jesus Cristo, Yahweh em carne, para morrer na cruz pelos meus pecados. E no terceiro dia, tu ressuscitaste dos mortos, sem os meus pecados. Eu te agradeço, porque hoje eu ressuscitei com Cristo aos teus olhos. Sem os meus pecados, eu sou aceito, altamente favorecido no amado Cristo. E assim tu me vês para sempre. Jesus Cristo é o meu Senhor. Obrigado, Pai, em nome de Jesus. E toda a igreja diga amém. Fiquem em pé. Glória a Deus. Levante as mãos neste lugar. Pai, em nome de Jesus, eu oro. Pai, que todo mundo que está escutando a minha voz vai experimentar tua maravilhosa bondade. A tua bondade, Senhor, que fez com que o Senhor passasse pela Samaria, se assentasse no poço para uma alma preciosa que havia se perdido. Senhor, eu te agradeço pelo teu amor e eu oro, Pai, em nome de Jesus, que tu possas fazer com que todos esses jovens que estão aqui, todos digam amém, possam ir adiante, Pai, com esta mensagem, com este Evangelho, com essas boas novas, Pai. Não para empurrar a religião ela abaixo, Senhor. Mas brilharem com a tua glória e compartilhar as boas novas, que o Senhor não está irado com o mundo, que o Senhor não está irado com ninguém, que o Senhor enviou o teu filho para morrer por nós, e que estás dizendo: venham para casa, sejam bem-vindos, venham para a abundância. Você se perdeu, eu vejo teu coração, o mundo te julga pelas suas ações, mas eu vejo que estás perdido. Venha para casa, volte logo. O bom pastor o chama hoje. Você pode ser essa voz para chamá-los? Amém. Que o Senhor te guie, que Ele abra. As portas sem forçar, sem ser legalista. O legalismo é da carne, não seja como Saúl, mas deixe o Senhor te guiar, amém? Glória a Deus em nome de Jesus. E que o seu rosto possa ficar firme e brilhar muito mais do que os filhos do mundo. Que o seu rosto resplandeça mais e muito mais do que os filhos do mundo, amém? Em tempos de trevas, que o Senhor seja visto na sua vida. Que você possa trazer aquele momento de vitória para a sua vida e deixar. Todo Israel, toda a igreja desfrutar o que você começou com Deus. Amém? Pai, eu te agradeço por essa semana que se aproxima para todos que estão escutando a minha voz, para aqueles que estão assistindo pela televisão. Pai, muito obrigado. E que nesta semana o Senhor te abençoe e que o Senhor te guarde e te proteja a você e aos seus familiares de todo o mal, de todo o perigo, de todo o mal. Que o Senhor preserve a sua vida. Que o Senhor resplandeça sobre ti. Que a sua face seja radiante sobre ti durante essa semana. E que o Senhor te abençoe com as bênçãos do Pai Abraão e te conceda a favor. E que ele levante o seu rosto sobre ti e sua família e faça com que você e os seus amados desfrutem sua saúde, plenitude e paz. Em nome de Jesus. E todo o povo diga, diga o Senhor salva! Deus te abençoe. Nos vemos de novo. Obrigado por sintonizar no programa de hoje. Esperamos que tenha sido uma bênção para a sua vida. Para mais informações sobre o programa da Igreja New Creation, acesse o site ncctv.org.sg. Lá você poderá se inscrever para receber um devocional diário do pastor Joseph Prince. Seja incentivado e fortalecido todos os dias e saiba o quanto Deus lhe ama através desses devocionais. Acreditamos que o seu dízimo pertence à igreja que você frequenta e oramos para que você seja grandemente abençoado, altamente favorecido e profundamente amado.